Quais são algumas histórias inacreditáveis sobre crises no mercado de ações que a maioria das pessoas não conhece? Goiás News Notícias. Sem mais delongas, vamos para a notícia. E se eu dissesse que um homem sozinho, destruiu totalmente a Bolsa de Valores do Rio de Janeiro, sem possibilidade de recuperação? Senhoras e senhores, apresento a vocês uma lenda brasileira, e não exatamente uma lenda boa, senhor Naginás. Uma lenda? Eu? Obrigado, filho. Em 1989, a Bolsa de Valores do Rio de Janeiro sofreu sua maior quebra quando nosso herói Naginás emitiu vários cheques sem fundos em junho daquele ano, causando um enorme rombo de 400 milhões de dólares. Esse fato sozinho levou à falência da Bolsa de Valores do Rio de Janeiro que, devido à desconfiança dos investidores, prédio da Bolsa de Valores do Rio de Janeiro. Nas veio para o Brasil após um certo episódio obscuro, a tentativa de monopolizar o mercado de prata, na Comex, em Nova York, perpetrada pelos irmãos Unti nos dias finais de 1979 e início dos anos 1980. Com a maior fortuna dos Estados Unidos, os Unti Brothers puderam comprar mais prata do que toda a quantidade do metal do mundo. Eles combinaram seu capital com o capital de alguns também obscuros bilionários árabes. Naginás foi um intermediário entre as partes envolvidas. O corneio só não deu certo porque a Comex, usando um artifício de seu estatuto, aumentou absurdamente o valor de suas margens de lucro. Nas, então, veio para o Brasil e se estabeleceu aqui, com os 50 milhões de dólares que lhe restava. Eu simplesmente amei esse país. Quando chegou aqui, Naginás já era rico. Mas ele queria mais. Em 1988, já possuía 7% da Petrobras e 12% da Vale, o que lhe garantia uma fortuna de US$500 milhões na época. Hoje, essa quantia corrigida facilmente o tornaria um dos homens mais ricos do mundo. Naginás deu seu golpe de mestre em 1988 no mercado de opções da Bolsa de Valores do Rio de Janeiro. As opções de compra funcionam como uma espécie de aposta. Suponha que uma ação esteja cotada a R$ 70 e você acredite que ela subirá para R$ 100 em um mês. Você pode, então, pagar antecipadamente um real para ter a opção de comprá-la a R$ 100 em 30 dias. Se a essa altura a ação valer R$ 150, você é agora um sortudo que pode comprá-la por R$ 100, um preço abaixo do mercado, e vender por R$ 150, o preço atual do mercado. Assim, a cada um real gasto na opção, você ganha R$ 50. Um lucro absurdo de 5.000%. Mas, você pode perguntar, e se a ação cair para menos de R$ 100? Nesse caso, você perde o seu um real gasto na opção de compra e pronto. Mas aqui está o truque, se você gastou R$ 10 mil nessas opções, acabou levando uma bagatela de R$ 500 mil direto para o bolso. Parece impossível, certo? No entanto, por mais estranho que possa parecer, isso aconteceu várias vezes consecutivas. É exatamente assim que Naginás ganhou uma montanha de dinheiro. Mas se você acha que foi sorte, você está errado. O cara simplesmente jogou suas cartas da maneira certa. Bem, algumas pessoas podem pensar que não foi exatamente da maneira certa, filho. Mas eu agradeço por você dizer isso. Nas comprou uma tonelada de opções de ações da Petrobras, tornando seu valor artificialmente alto e, assim, manipulando o mercado a seu favor sem que ninguém percebesse. Isso só foi possível porque, na época, a Bolsa de Valores no Brasil era muito pequena. No passado, para manipular o mercado de ações bastava alguns milhões de dólares. Hoje, seriam necessários bilhões para fazer o preço de uma ação subir apenas momentaneamente. Ok. Mas como Naginás realmente fez as ações subirem? Fácil, oferta e demanda. Se houver mais pessoas comprando do que vendendo, obviamente, os preços vão subir. Enquanto comprava opções em uma ponta, ele também comprava ações na outra ponta, sem ninguém perceber. Ele tomou empréstimos enormes de grandes bancos, corretores e sabe Deus de quem mais, só para poder alimentar esse esquema. Com o dinheiro do empréstimo, passou a comprar mais ações, fazendo com que subissem cada vez mais rapidamente. Aqui, entra em jogo o cenário FOMO, como se fala em inglês, Fear of Missing Out, ou seja, o medo de perder, o pior inimigo do investidor. Para ser mais exato, seria o medo de perder o que parece uma excelente oportunidade.
Muitas pessoas viram aquela alta repentina e começaram a comprar as mesmas ações também, com medo de perder a oportunidade de ganhar muito dinheiro. O efeito manada acabou ajudando na Ginás. As ações que o libanês havia adquirido subiram mais de 400% no momento em que exerceu a opção de compra, o que lhe garantiu o direito de comprar muitas ações por um preço muito abaixo do mercado. Pouco depois, ele revendeu as ações, garantindo um lucro gigantesco. Esses movimentos financeiros o tornaram um homem 30 milhões de dólares mais rico, da noite para o dia. Ele tinha tantas opções que o mercado não tinha sequer ações para cumprir o contrato. Ou seja, quem quer que tivesse vendido as opções para ele no início do esquema teve de comprar ações que valiam 40 dólares e transferi-las para Nas por apenas 20 dólares. Ele manteve o dinheiro dos ganhos das opções e ainda as ações de mercado. Uma jogada muito brilhante, de fato. Filho, ouve-me, um homem sábio deve saber quando parar. Mas Dajinas não ficou satisfeito. Ele queria ganhar mais. Então o cara tentou repetir o mesmo movimento comprando as ações da Vale do Rio Doce. O que Naji não esperava era que novas regras para evitar a manipulação de mercado fossem adotadas. De repente, todos já estavam cientes do seu esquema de manipulação, inclusive as autoridades. Não muito depois, Naji Nas foi investigado. Ele teve dificuldade em explicar por que suas três empresas estavam negociando entre si para fazer os preços subirem artificialmente. Quando a fraude foi descoberta em toda a sua extensão, o presidente da Bovespa, Bolsa de Valores de São Paulo, pediu aos bancos que cancelassem os empréstimos, mas já era tarde demais. Nas já havia gasto milhões em cheques sem fundos tentando comprar as ações da Vale. Os cheques voltaram e os corretores que intermediaram a compra ficaram com a dívida. Como forma de recuperar o prejuízo, o presidente da Bovespa decidiu confiscar os $500 milhões da carteira de Naji Nas. Depois disso, o empresário foi processado e condenado a 1 ano por fraude financeira. Ele cumpriu prisão domiciliar. Posso ter ido um pouco longe demais. O mercado financeiro brasileiro sofreu muito. Quando a notícia da manipulação chegou ao público, pânico se instalou. A valorização real das ações da Bolsa do Rio de Janeiro tinha sido superior a 1.500% na época, o maior caso da história da humanidade, mas foi, na verdade, apenas uma grande bolha. Veja, a súbita alta do valor das ações gerou uma onda de novos investidores na Bolsa de Valores. Não se sabe o quanto da valorização foi provocada pelo Nas, mas muitas empresas, mesmo empresas que nada tinham a ver com o esquema, acabaram se beneficiando com a alta das ações. Por fim, a negociação foi suspensa e, quando voltaram, as ações perderam imediatamente 1/3 de seu valor. De repente, todos estavam correndo para vender tudo o mais rápido possível. Muito semelhante ao que se viu na crise de 1929 nos Estados Unidos. O próprio país não sofreu as consequências disso porque, na época, o mercado de ações ainda era muito pequeno. Representava menos de 5% do nosso PIB. Se fosse hoje, com o mercado de ações representando monstruosos 20% do PIB, as consequências seriam bem mais desastrosas. No final, a Bolsa de Valores do Rio de Janeiro nunca se recuperou. Ela jamais recuperaria sua credibilidade e, por fim, finalmente encerrou suas operações, no ano 2000. E quanto a Naji Nas? Eu? Bem, eu sou livre e ainda sou rico, filho. O Brasil com certeza. Receba as notícias e informações mais abrangentes. Se vocês gostaram do conteúdo, deixe o seu joinha, para fortalecer o canal, e também se inscreva no canal, no botão logo abaixo.